Gente, vocês não têm noção o que aconteceu. Simplesmente eu esqueci a bolsa que tava meus tênis, minha escova, minha prancha, minhas sandálias. Parabéns, Ali, seu burro. Se eu tivesse pelo menos trazido as sandálias, eu ia de sandália na manhã. Mas nem isso eu trouxe. A única que eu tenho, ó, é essa aqui. As outras ficou. Pense numa lei de sorte. Fala baixinho, ai preto, olha pra mim, ai preto, fala meu nome, ai joga preto, ai preto. Maciçado, trajado, lá no peito que elas gostam. Sabe que a trava uma certa. Consegui comprar dois tênis de última hora. Ó, um já tá aqui comigo. Consegui comprar o secador, a prancha. E no final, graças a Deus, deu tudo certo. O pessoal dizendo, Ale, tu usa prancha e secador. Gente, ó aqui, ó. É todo um procedimento, viu? Eu seco, depois prancho, depois boto pomada, depois boto laque. É, todo procedimento. É pior do que mulher. Ela já tá pronta aqui, ó. Pra quem não sabe, manhinha já veio muitas vezes aqui no Crato e aqui em Juazeiro, que ela vinha de excursão pra Patos e Juazeiro, também já vim 4 vezes, não foi, manhã? 4 vezes. E era o sonho dela conhecer a Expo. De antemão eu vou seguir tranquilo, que me mantém a fé em Jesus Cristo. Inabalável, tô seguindo invicto. Difícil pra eles ver um favelado rico. Eu vou passar com a minha BM na cara da inveja. Aperta brabo, tá. Quem gosta de festa é ela, viu? A senhora não dorme não, é? Eita, toda de oncinha lá hoje, gente. Olha a roupinha dela de oncinha. Gente, eu tô impressionado com o carinho da galera do Juazeiro do Norte e do Crato. Só tenho que agradecer a Deus de verdade. Muito obrigado pela recepção. Tô muito feliz, muito feliz. Gente, o maior carrego de todos. Esse é carregado, viu? Esse é carregado. Vixe, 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 vixe. Vai só o Tatá, só o Tatá. Como é o Tatá, o Tatá? O cara com a namorada na frente, né? Aí dançando.
Da raba, né?